Olá, minhas amores, minhas amoras, vamos para mais um vidinho hoje à tarde. Uma boa tarde para vocês e vamos para um vídeo de bordado para vestido, para bordar na frente do vestido, em qualquer canto que você quiser, na frente. Pode ser descendo, assim, e pode ser aqui de lado. Eu risquei só um pouco para não ficar muito grande, porque aí esse mesmo bordado, do mesmo jeito, ele se repete quantas vezes a pessoa quiser, dependendo do bordado que a pessoa for fazer. Então eu aqui risquei só isso aqui para gente bordar. Bordar em ponto cheio. Já dei um passo bem adiantado, mas a gente vai terminar se Deus quiser. Vamos ver se a gente termina. Então vamos lá. Este tecido que eu estou fazendo, esse mostruário, ele é popelina, mas porque é para um mostruário. Mas se vocês for bordar em roupa, pode ser um Oxford, pode ser um linho, um terbrim. Aliás, pode ser qualquer tipo de tecido. Se for para roupa, é a gosto de vocês. A linha, eu estou usando este vermelho da Círculo. E estou usando este aqui da Suzy. Esse ouro velho da Suzy. Isso aqui eu vi num vestido, achei muito lindo. Aí eu risquei de olho. Nem risquei, não tem nenhum risco, eu risquei de olho. E aí tô bordando e passando para vocês. Vou ver se consigo tirar esse risco melhorzinho e outro de ontem, aquele de ontem, para mim colocar aí para vocês baixar. Colocar o risco para depois vocês baixar, ok? Então vamos lá, vamos bordar logo esse pontinho para vocês ir aprendendo logo esse ponto cheio. Aqui, tá vendo? E aqui, bem juntinho. Tudo bem juntinho, tanto em cima como embaixo. Muito fácil esse ponto e bom de bordar. Ele é um ponto cheio, mais prático, que não precisa tá encher aqui dentro. Ele é cheio assim, sem precisar de encher por dentro. É um ponto mais rápido, do ponto cheio mais rápido é esse. É só colocando aqui e aqui, ó, de risco para risco. Risco para risco. Eu vi esse pontinho no vestido de uma mulher bordado. Menino, achei tão lindo que me chamou a atenção. Eu já não bordei ele com seda todo, para vocês verem que essa linha ela dá bordado tranquilo. Não precisa ser só de seda, não. O importante é querer bordar. Vendo aqui. Depois a gente vai para a folha. O que mais é engraçado que me chamou a atenção
desse bordado é que até a folha é vermelha. Não muda de cor, não. Ele é todo só de duas cores: ouro velho e vermelho. Foi o que me chamou a atenção dele. Ele não é bordado de baixo para cima, ele é de cima para baixo, daqui para cá. Tem outros que é daqui para cá, esse é daqui para cá. Se você tentar bordar ele daqui para cá, você erra. Você erra, ele fica todo torto. Você só consegue bordar ele para ficar assim, pétala sobre pétala, bem feitinho. Se for de cima para baixo. Esse ponto cheio aqui, ele não é como o outro que a gente borda ele de baixo para cima. Porque cada um tem o seu jeito de bordar, né? Cada um tem sua maneira de bordar. Vou trocar a linha agora para a gente fazer a folha. Vamos fazer os pistilos, porque senão não vai dar tempo fazer a folha. Então, os pistilos vocês precisam saber como é. Aqui, tá vendo? Pega daqui. Uma, duas e três. Segura a linha para não soltar. Depois que segurar bem a linha, olha, só solta a linha depois que puxar embaixo. Senão fica feio. Fica aquele nozão. Um, dois, três. Bem juntinho um do outro. Se você for uma pessoa que gostar de brilho, pode botar pérola dourada. Eu não botei porque no bordado lá não tinha. Então eu tenho que fazer aquilo que dá certo. Isso é um vestido de uma inglesa. Eu vi a foto. Tirei na hora, eu digo, vou tirar a foto e vou riscar, nem que seja uma flor. Desta flor eu posso multiplicar e fazer quantas quiser, porque apenas era flor repetitiva. Não tinha esse negócio de outra coisa, não. Vamos enfiar a linha. Ele fica com um avesso bom, não fica muito nó. Esse aqui é o avesso. Tá vendo? Um, dois e três aí dentro. Vendo? Agora veja um cacho desse descendo do peito até a cintura em um vestido bordado. Fica tão lindo neste mundo que só Jesus pode. E vocês que são poderosas, né, meninas? Vocês agora bordando não vai estar pagando mais a ninguém para bordar a roupa de vocês. Aqui. Um, dois, três. Tá vendo aqui? Dá tempo ainda, dou um comecinho na folha para vocês. Tá vendo aqui? Vou arrematar agora, viu? Não precisa de muita coisa para arrematar, só fazer isso. Só fazer assim, ó, tá vendo? Duas vezes, para não ficar nó grosso. E aqui, corta. Depois eu vou ensinar para vocês, um dia, tirar um vídeo e ensinar para vocês como se engomar uma rosa dessa. Para fazer a folha, outro dia eu volto com ela, mas volto numa roupa, porque eu achei ela muito linda. Aí eu volto com ela numa roupa, já com a folha quase pronta para a gente terminar. E deixo aqui um beijo no coração de vocês todos e todas. Espero que vocês aproveitem essa rosa aqui. Vou tirar o desenho dela e vou deixar aí para vocês. Meninas, quero deixar um abraço para os homens daí que assistem meu canal e bordado. Muita satisfação para vocês também, minhas amadas. Para pessoas de outros países que estão vendo meu bordado, tem muito país aí fora do Brasil
que estão tudo avançando para aprender o bordado. Eu fico muito grata por tudo isso, porque eu sei que tudo isso é compartilhamento de vocês também. É por causa de vocês que esse negócio vai para frente, porque vocês me ajudam, compartilham, vocês se inscrevem. E eu queria que vocês se inscrevessem, informassem para as amigas de vocês que não aprenderam ainda bordar e que têm o interesse de aprender bordar, para que elas se inscrevessem, que eu estou aqui para assinar, ensinar vocês bordar de coração aberto, queridas. O que eu mais quero é ter mais alunas para ensinar. Quanto mais alunas eu tiver, mais coisas bonitas eu vou ensinar. E esta semana ainda tenho muita novidade ainda. Então, beijo, fica na paz de Deus. Tchau. Para se inscrever no meu canal, menina, é muito fácil. Basta você clicar em nome e inscrever-se. Ao lado, toca no sininho, lado direito. E aí você vai receber em casa todas as notificações minhas, ok, lindas e lindos?